E aí, gente, tudo bem com vocês? Vídeo de hoje é resenha de coleção de esmaltes. No último vídeo de recebidos, que aliás vocês amaram o vídeo de recebidos, fiquei bem feliz. Vocês pediram bastante, em primeiro lugar, para eu trazer uma coleção e cá estou com ela, que é a coleção A Cor da Sua Moda da Impala. São 10 cores de esmaltes, fiz resenha das 10 de uma vez em um único dia. Olha, eu não sei mais o que acontece, porque agora as marcas, elas só lançam assim, de 10, 14, 12 cores. Acabou aquelas coleções lá de 3, 4, as blogueiras de unha que lute pra fazer resenha e tudo isso. Gente do céu, 10 cores, que são essas aqui que eu tô mostrando pra vocês. Achei bem bonitinhas, tá? E eu tô falando aqui do negócio de 10 cores, 14 cores, mas eu amo isso, viu, gente? Eu amo. Acho que as marcas têm sim que lançar barreada aí de coleção com um monte de cor pra dar opção mesmo. Às vezes a pessoa compra uma coleção dessa, ou a própria na United, que tem um monte de cor, né? Aí você compra uma coleção, você já abastece aí teu carrinho de esmalte. E, gente, bora lá, bora falar dessa coleção aqui, que eu fiz resenha de todas as cores para vocês, tá? Vou falar de todas as cores mais ou menos para vocês. Aí depois eu volto pra gente conversar um pouquinho sobre quais foram as minhas favoritas. Bora conhecer a coleção A Cor da Sua Moda da Impala, composta de 10 cores que eu tô mostrando agora para vocês. A coleção não é hipoalergênica, tá? Então ela tem formol, tem tolueno e o pincel dela também não é flat, é um pincel normal. Pra começar, vou começar com a cor Xodó, que é esse rosa meio arroxeado. Gente, que rosinha, que roxinho mais lindo. Na verdade, ele não é roxo, né? Ele é mais um nude meio rosado, meio queimado. A coisa mais linda. Passei duas camadas, agora fundo cinza, fundo preto. E pra vocês verem bem a diferença de cor, né? Outro fundinho também. E agora na luz artificial, olha só como que muda. A segunda cor se chama Dádiva, que é esse rosinha meio puxado pro roxo. Se eu não me engano, eu já vi essa cor em alguma outra coleção da Impala, tá? Eu lembro dessa cor, ela não me é estranha, então eu tô assim meio confusa. Preciso até fazer um Lenice Compara pra vocês depois também, pra eu achar especificamente que cor que é que eu tô falando. Mas assim, agora em diversos fundos, é linda a cor, tá? Muito bonita. A terceira se chama Vibrações, passei duas camadas também. O Dádiva também foi duas camadas, tá? E ele fica esse rosa bem aberto. Ele não chega a ser neon, mas ele fica bem aberto, tá? Duas camadas já cobriram super bem. Ele fica muito bonito, bem alegre. Também me lembra alguma cor aí da Impala, mas muito bonito. Gostei bastante agora na luz artificial. O próximo se chama Flutua, que é esse verdinho meio menta, sabe? Bem bonitinho. Cobriu com duas camadas também. Ficou muito bonito. Cobriu super bem. Todos eles cobrem super bem. Secagem super rápida. A cor fica bem intensa. E eu tô apaixonada na coleção, tá? Agora mudando os fundos, pra mim ele lembra um pouquinho Mentaliza da coleção da Risqué também. Vou fazer a Lenice Compara depois para vocês. O próximo é o Aconchega. Essa cor, quando eu olhei no vidro, eu falei, nossa, né? Que exótica. Passei duas camadas dela também. Na unha, ela fica mais bonita do que no vidro, tá? Já garanto pra vocês que na hora que eu olhei, não gostei tanto. Mas na unha ficou bonito, ficou chique, sabe? Agora, na luz artificial, pra mostrar melhor pra vocês, duas camadas, secagem rápida também. O de azul agora, esse é um azul bem diferente. Ele se chama Laguna. Ele é um azul meio acinzentado, bem bonito, bem diferente de tudo que eu já vi, viu, gente? Passei duas camadas também. Todos eles cobriram com duas camadas. E olha que cor linda que ele fica. Ele muda bastante de acordo com o fundo, de acordo com a iluminação, ele fica um pouco mais escuro, na verdade, tá? Aí tá quase a cor real dele. Outro azul também, esse azul já é um pouco mais esverdeado, se chama Mantra, passei duas camadas também, e ele já fica quase um azul meio petróleo, meio que não, sabe? Ele é um pouco mais esverdeado, mas também muito bonito. A cor me surpreendeu e eu gostei bastante dessas tonalidades de azul que eles trouxeram, porque são bem diferentes, tá? Gostei bastante. Agora a gente vai para um verde oliva. O nome dele é Oliva, ele é bem verde oliva mesmo também. Passei duas camadas e ele fica escurinho, bem verde oliva mesmo, tá? Ele faz honra ao nome dele. Achei muito bonito, gostei bastante dessa esmaltação dele também. Achei diferente, acho que eu nunca vi um verde oliva tão oliva assim, e ele é muito bonito, ficou muito chique. Usaria ele inclusive no pé, porque eu achei muito bonito mesmo. Agora na luz artificial para vocês verem melhor. A penúltima cor se chama Terra Molhada, e na hora que eu li o nome, eu falei, nossa, né? Não é que parece mesmo? Ele é um terracota, mas ele é um terracota mais escuro, lembra bem Terra Molhada mesmo. Ficou super chique, eu adorei essa cor. Aí ele quase lembra um terracota mesmo, mas ele é um pouco mais escuro, um pouco mais puxado pro vinho, sabe? Achei chiquérrimo. E a última cor se chama Abrigo, que é esse azul mais escuro, mas também
bem diferente, porque ele tem um tonzinho aí de azul mais jeans, um azul mais puxado pro cinza, sabe? Muito bonito também, duas camadas. E olha só que, gente, como é que ele fica bem legal. Varia bastante também de acordo com o fundo, iluminação, mas fica maravilhoso. Gostaram? E aí, o que que você achou das cores? Gostou? Gente, eu achei tudo muito bonitinho, tá? Agora eu vou falar pra vocês as cores que eu mais gostei. Na verdade, acho que é mais fácil falar as cores que eu não gostei, né? Porque eu gostei bastante dessa coleção aqui. Agora, assim, o Aconchega, que é esse mostarda aqui que eu mostrei pra vocês, ele me surpreendeu um pouco nas unhas. Inclusive, eu quero fazer ele um Linise Compara da coleção A Revolução das Cores da Risqué. Porque eu acho que ele é. Aqui não, mas na unha eu achei ele um pouquinho parecido com o nude da coleção Revolução das Cores da Risqué. Quero fazer essa comparação aí, porque eu achei um pouco parecido na hora que eu tava com ele na unha. No vidrinho realmente não parece. Mas assim, o xodó é lindo, o xodó é o meu preferidaço aqui. Os tons de azul estão muito lindos, que é o primeiro, o Laguna, né? Se eu tirar daqui vai cair, por isso que eu tô mostrando assim pra vocês, tá? O Laguna, gostei bastante. Gostei também do. Gostei bastante também do Mantra. Gostei bastante também do Flutua. Inclusive, também quero fazer a Lenise compara do Flutua com o Mentaliza da coleção Revolução das Cores. Apesar de achar sim que tem uma diferença entre eles, tá? Não acho que são tão parecidos. Gostei bastante do Abrigo. Eu gosto de azul, né? Então, achei bem bonito. Esse Terra Molhada, Chão Molhado. Terra Molhada. Eu achei ele muito bonito. Eu achei ele bem diferente, assim, das coisas que a gente tá acostumado a ver, sabe? Gostei bastante. E, gente. Uma coleção aprovada, viu? Aprovada. Poderia ser hipoalergênica, igual as últimas coleções que a Impala tava fazendo? Poderia. Poderia ter pincel flat? Poderia. É o pincel normal. Não entendo muito essa lógica aí da Impala, de cada coleção fazer de um jeito. Às vezes é pra agradar todos os públicos. Porém, né? Pelo menos a hipoalergênica eu acho que seria bem interessante fazer em todas as coleções. Mas assim. Aprovado, tá, gente? Gostei bastante das cores. Achei a pigmentação muito boa. Bem fácil de esmaltar. Tirei aqui, eles já caíram. Por isso que eu falei pra vocês que tava difícil aqui. Gostei. Me fala aí qual cor que você mais gostou. Deixa aqui embaixo pra mim nos comentários. E bora ver também qual que vai ser a próxima coleção que eu vou resenhar aqui pra vocês, hein? Qual que será que vai ser? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de dar um like aqui pra mim, compartilha esse vídeo com as suas amigas, clica no sininho para receber sempre todas as notificações. Se inscreve aqui no canal, tá? Beleza? Se inscreve aqui, me segue lá no Instagram também, que é o @lenisesca, que sempre tem muitas esmaltações, dicas de transição cuticular e tudo mais lá. E é isso. Um beijo pra vocês, até a próxima e tchau!